Oi, gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e vamos de receita saudável. Mas antes de iniciar a nossa receita, eu gostaria que vocês se inscrevessem no canal, deixassem um like e ativassem o sininho, que é muito importante. Então, vamos à nossa receita que tá pra lá de saudável. Vamos lá? E vamos de receita saudável. Mas antes de iniciar nossa receita, eu gostaria de saber qual a cidade você me assiste e se vocês gostam de suco detox. Se você gostar, basta apenas deixar nos comentários um joinha ou um coração. Eu vou saber que você assistiu o meu vídeo e gostou da minha receita, tá bom? Então, para essa receita de hoje, que é um suco detox, para limpar o organismo, principalmente o seu fígado, e além de, gente, de ter muita vitamina para sua imunidade baixa, vamos precisar de uma laranja inteira, uma cenoura. Aqui eu tenho quatro maçãs grandes, mas você pode usar duas pequenas, que corresponde a uma maçã, porque a receita pede uma maçã, mas como eu só tô com essa maçã pequena, vamos colocar duas. E aqui eu tenho 350 ml de água. Então vamos dar início à nossa receita e eu vou deixar os benefícios de cada ingrediente abaixo do vídeo, tá? Então vamos lá, porque hoje, ó, a nossa receita tá pra lá de saudável. Vamos lá? Aqui está o nosso liquidificador. Vamos colocar a nossa água, a nossa maçã, a laranja e a nossa cenoura. Agora vamos bater bem batidinho. Vamos lá? Batendo. Batemos. Opcional passar na peneira ou não, mas o importante é as fibras, então eu prefiro tomar com as fibras. E esse suco você pode tomar uma vez ao dia, durante 3 vezes na semana, tá bom? Vocês vão ver como vai regular bem o seu organismo. Aqui temos um copo, vamos transferir para cá. Olha, gente, como fica maravilhoso esse suco. Olha a belezura. Então, agora a gente vai saborear. Vamos lá? Gente, fica bem docinho, porque a laranja também tá bem docinha, a maçã bem docinha. E fica muito bom. Vou tomar novamente. É muito bom mesmo. Eu espero que vocês tenham gostado dessa diquinha. Se você gostou, deixa aquele joinha. Então, um beijo e até o próximo vídeo. Olha aí, fui!